Tá bom, Renata. Eu vou perguntar para ele aqui. Aí depois eu te ligo. Tá, outro. Obrigada. E João Vitor. É o Renato da Espingarda. Querendo saber o que que você quer ganhar de aniversário. Quero uma bicicleta. Ô, João Vitor, você quer outra bicicleta, meu filho? Você já tem. A minha tá velha, mãe. Aquela é só aproveitar. Não Dá pra precisa de adulto, ser então. nova. E você tem que guardar para Maria Eduarda, viu? Eu não vou comprar outra para ela, não. Pode Ela vai dar pra ela. aproveitar a sua. Eu vou ligar pro Renato então e falar que você quer uma bicicleta. Ah, menino. Ele vai dar. Sabe como é que ele é mão aberta? Aqui, mãe, eu tô precisando de outra, sim. A minha bicicleta até com pneu furado. Só Preciso de uma consertar. novinha. E eu quero com garupa pra me poder levar a Laurinha, viu? Menino Eu vou levá-la saliente. pra aula todo dia. Já conversei com o Renato. Ele vai trazer pra você semana que vem. Porque seu Oba! aniversário é semana que vem. Senão você vai ficar querendo essa bicicleta hoje. Não é hoje, viu, João Vitor? Tá bom, mãe. A menina. Diz ele que vai fazer uma festa de aniversário pra você também. Ó, que Vocês dois legal. estão ficando amiguinhos, né? Tô Já gostando somos de ver. amigas. No meu aniversário também eu vou querer festa, viu, mãe? Você Pode já ver pode falar nada, pra hein, ele. invejosa. Eu vou querer aquela boneca da estrela, bate palminha. Você é muito Manda de criança, uma menina. boneca daquela. Já avisa pra ele. Sou Renata, é gente boa. Sabe que eu tenho uma bicicleta velha e vai me dar uma nova. Agora eu gostei. Ainda vai dar festa de aniversário? É, João Vitor. Aí, mãe, ó. Casa rápido. É, você tem Antes que razão. apareça alguma concorrente. Essa bicicleta velha do Vitinho vai ser minha, mãe. Vai ser. Então fala pro seu Renato pelo menos pintar ela pra mim. Ah, A pintura menina. dela já tá feia. Deixa de ser Pede ele pidona. pra pintar. Aí vai ficar bonitinha.